conheceu, na verdade, através da avó dela. A avó dela sofreu um acidente, infelizmente, e aí eu fui para atender. Convênio mandou ele. Conheci ele lá, ele foi atender minha avó como fisioterapeuta. E aí depois que ela apareceu, eu bateu aquele brilho, né? Eu falei assim, é ela. Mas no primeiro dia que ele foi, eu já gostei dele, assim, achei ele bonitinho, gostei da voz dele, porque a primeira coisa que eu ouvi foi a voz dele, não vi ele de cara. Quando eu vi ele, eu falei, nossa, né? Mas nunca imaginei nada. Desde então a gente começou a se conversar, trocamos mensagens. Graças a Deus deu tudo certo e no fundo ela falava, né, que a avó dela que me trouxe para a vida dela, né? Mais trabalho, na verdade, acho que foi esconder, porque eu não queria que ela soubesse, eu não queria que ela descobrisse, queria que se fosse realmente surpresa. A gente já está começando a criar caminhos para que possamos sair de casa, né? Não depender mais dos pais, traçar nosso caminho agora, né? Juntos agora, né? Como hoje é nosso aniversário de namoro, ele falou: "Ah, vamos sair para jantar", tal. E aí eu falei: "Tá bom", mas ele não me falou onde era. Ela estranhou porque falou: "Nossa, mas tá tão cedo pro jantar?" Aí eu falei: "Não, porque o chefe vai abrir a porta da casa dele, a gente vai cozinhar junto com o chefe, a gente vai trabalhar um pouco com o chefe." Sem desconfiar de nada, eu achei que ia ser um jantar mesmo. Uma hora que eu subi, eu falei: "Acho que vai ter mais gente lá, né?" Porque ele falou que podia, que tinha que chegar antes, não sei o quê. Aí quando eu subi e vi as fotos, eu falei: "Ixi, acho que não é isso." Beatriz, nem sei como começar a falar de tudo isso. Resolvi que gostaria de passar minha vida inteira com a melhor pessoa do mundo. Eu descobri que realmente você é a mulher ideal, a pessoa com quem me dedicarei 100% do tempo para te fazer feliz sempre. Mal sabe você, mas na minha cabeça este momento estava programado há meses atrás. Você sabe que eu não faria deste momento tão simples, não é mesmo? Você é a pessoa com quem eu quero estar todos os dias, acordar durante a semana para trabalhar e me despedir sabendo que voltei para te ver à noite. Beatriz. Você me Ah, manda. meu Deus. Ele me faz muito feliz. Ah, não sei. Eu me sinto à vontade com ela. É uma pessoa que eu brinco, ela brinca junto. Se eu tô triste, ela me apoia. Ela é realmente a pessoa que eu vou dedicar aí pro resto da minha vida, porque eu sei que ela vai me ajudar a ir mais além.